O tentador está do lado de fora. A tentação está do lado de dentro. O tentador do lado de fora é um ente sobrenatural. Mas a tentação do lado de dentro é um desejo natural. O tentador do lado de fora não pode pôr dentro de você um desejo que você não tenha. Ele só pode estimular o que está lá. Então, embora ele seja sobrenatural, a tentação não é. Tudo que ele faz é botar o um menu, o cardápio debaixo do seu nariz para provocar você. Se o cristão acredita que a tentação é sobrenatural, mas vencê-la é esforço humano, quem é que ganha essa briga? A gente perdeu antes de começar. Mas se eu te disser que é o contrário, em vez da tentação ser sobrenatural e a capacidade de vencê-la ser esforço natural? E se eu te disser que é o contrário? Porque a Bíblia diz: não vos sobreveio tentação não fosse humana, a tentação é natural, ela não é sobrenatural. A única coisa sobrenatural nessa história está no verso 13, é o livramento. Deus proverá livramento. Aqui é o elemento sobrenatural.